Então, Ricardo, quem é o Marcos? O Marcos, eu tenho 28 anos, vou fazer agora 28 anos de igreja adventista, me converti aos 17, vim para a igreja porque eu gostava de estudar, e o que me converteu, eu brinco que o que me converteu foi as bestas do Apocalipse. Eu comecei a estudar o livro do Apocalipse para desenhar as bestas. E porque sempre aparecia imagens diferentes, eu falava, tá, mas qual é a imagem verdadeira? Então eu fui estudar a Bíblia e mudou minha vida por completo. Eu fui para o EDESA, eu sou fruto do EDESA, né, de uma escola, internato que tem lá em Colatina, no Espírito Santo. E eu fui para o EDESA porque eu queria ser professor de artes marciais. Eu rodava tchaco, mexia com coisas, cheguei em Vitória, morava em Belo Horizonte, vim para Vitória, não tinha o que eu estava querendo, então eu fui para dessa porque eu queria ter um tempo, eu ia estudar em um tempo livre para mim, para eu poder treinar. E chegou lá, culto de manhã à noite, nunca tinha visto falar de Adventista, me converti. E de lá para cá, já passei em todas as áreas da igreja, já trabalhei, fui primeiro, né, com 17 anos, fui ordenado como diácono. Depois, mais à frente, fui ordenado como ancião. Já passei por vários departamentos. Já fui diretor de escola adventista. Já atuei como tesoureiro da igreja. Já atuei em várias áreas. Como ancião, atuei em várias. Aqui no estado do Espírito Santo, eu trabalhei como regional jovem, como diretor jovem, regional jovem. Ajudava a associação. O primeiro manual do clube de jovens no estado do Espírito Santo. Na época era uma associação só, eu montei o manual, apresentei para o pastor Moisés Júnior, né? Na época era o departamental, ele estava cuidando dos desbravadores, porque tinha um evento muito grande, e aí eu montei todo o manual, passava para ele aprovou o manual. Então, o manual que foi usado durante anos aqui na associação, que era uma associação e depois se dividiu, até sair o manual da divisão, nós usávamos o manual. Então, eu sempre fui muito ativo dentro da igreja. E queria estudar, não fui fazer teologia porque eu queria ser pastor, não era essa a minha ideia, era conhecer a Bíblia, né? Então, sempre fui membro leigo, atuando muito, e depois eu fiz, então, teologia, mestrado em teologia, não atuo na área, né? Não sou pastor, não atuo como pastor, eu tenho uma empresa, eu trabalho com a parte de desenvolvimento humano, eu formo coaches e formo terapeutas. Né, represento duas associações, uma associação de coach e a maior associação de terapeutas, eu represento aqui no Brasil, e a associação de coach, eu estou como diretor de projetos em nível globais, em nível nacional. Então, assim, sou coordenador da editora Líder, e na parte bíblica, a gente sempre está estudando, sempre está sendo convidado para estar em alguns lugares. Esse é o Marcos, casado, dois filhos e atuante na igreja durante 28 anos. Beleza? Aonde me convidar, o que me chamar, a gente vai fazer. Tem um pacto com Deus. Eu nunca cobro nada da igreja, onde eu vou, né? Só quando é muito longe a gente faz a despesa, né? Da viagem. Mas eu nunca cobrei nada, seja para encontros de casais, seja para os eventos, até com o próprio trabalho da gente mesmo. Nunca cobrei porque é um pacto que eu tenho com Deus. E sempre estudando muito, gosto de estudar. E essa parte doutrinária é uma paixão. E estar aqui, passar para vocês conversarem um pouquinho, responder as perguntas, vai ser um prazer. Tá bom? Então, Deus nos abençoe e vamos lá, vamos responder as perguntas aí, vamos ver quais são as perguntas que vão vir.